tarde, bom dia para quem é de dia, tá bom, pessoal? Oi, pessoal, como que vocês estão? Estão tudo bem? Eu já tô mais melhor, graças a Deus, né, pessoal? Fiquei 7 dias sem gravar vídeo para vocês, né? E hoje vim fazer esse vidinho desejando para vocês um final de semana alegre, uma sexta-feira abençoada, tá bom, pessoal? Eu vou dar uma desbaraçada no meu cabelo, pessoal, que nem penteei ele ainda, acabei de levantar e nem penteei ele. Então eu vou dar uma desbaraçada nele, pessoal, dar uma penteada e eu vou usar esse produtinho aqui, ó, tão vendo? Esse produtinho aqui pra operação resgate aos fios, que os meus cabelos, ó, tá ressecados, estão vendo? Então eu vou usar esse produtinho aqui, tá, pessoal? Assim, ó, vou espirrar ele assim, ó, no cabelo, pra mim dar uma penteada, ele tá muito ruim. E aí, pessoal, como que tá aí na cidade de vocês? Calor, frio, chuva, sol, aqui tá sol, viu, pessoal? Mas também mês de janeiro que passou, na metade de fevereiro, só chuva, né, pessoal? Só chuva, mas agora deu sol aqui, tá muito quente, pessoal, tá no calor demais. Ó, então, espirrando isso aqui, pra mim poder dar uma esbaraçada. Ele tá caindo demais, pessoal. O cabelo tá caindo demais. Ai, vou, ó, dar uma penteada nele. Pessoal, eu tava pensando em cortar ele. O que que você acha? Deixa assim, eu corto. Mas não assim, curtinho, cortar aqui assim, chameuzinho, sabe? Pronto, aqui, ó, dando uma desbaraçada nele. Daqui a pouco eu tenho que dar uma lavada no banheiro, dar uma ajeitada nas coisas, né, pessoal? Tá vendo, pessoal? Tá caindo, ó. Tá caindo demais meu cabelo. Ontem, pessoal, fui tomar banho pra dormir por causa daquele problema que eu tive, que eu fiz um vídeo explicando pra vocês que eu tava, né? Que aqui não pode, no YouTube não pode falar, então tem que falar. É, vocês sabem. Problema da gripe que eu tive aí, né? E por causa disso meu cabelo caiu bastante, nossa, caiu bastante mesmo. Agora até recuperar bem, né? Demora um pouquinho, mas já tô bem melhor. Ai. Tá vendo, pessoal? Cai, vim, mexe, cai. Então, esse produtinho aqui, né? Da Belle. Esse aqui é bom pra pentear o cabelo, pessoal, ó. Dá uma passada assim, ó. Ele nutre os fios, sabe? Ai, ai, esses dias, pessoal, eu quase não tava comendo, mas agora eu voltei a comer. Voltei e senti o cheiro das coisas, pessoal. Sabe? E que esses dias também nem tava sem paladar, tava sem olfato. Mas graças a Deus, o meu olfato, meu paladar voltou. Voltou assim de pouco, né? Aos poucos ele tá voltando, pessoal. Pessoal, eu quero que vocês compartilhe meu vídeo para me ajudar, né? Compartilhe com seus amigos, amigas, tá, pessoal? Para me dar uma força, ver os meus anúncios, tá bom, pessoal?
pessoal. Ai. É, ainda ele tá um pouco meio ressecado. E aqui, pessoal, aqui tá calor demais. Ó, pessoal, como que ele tá? Tá bem grandão. Isso que eu tava falando pra vocês, sabe? Tava pensando em cortar ele, sabe? Tá muito grande demais, né? Mas tem hora que eu fico com dó, pessoal, de cortar, sabe? Tá querendo cortar ele assim, chameuzinho aqui, ó. Vai fácil pra cuidar, né, pessoal? Pra gente lavar essas coisas, né? Tô assim, essa roupinha aqui. Tá vendo, pessoal? Sabia, pessoal, que por causa desse problema que eu tava aí, que não pode falar, né? Porque se vocês já sabem, que perde o fato, o paladar, que aquele lá, né? Aqui no YouTube não pode falar o problema. Então, da gripe forte. Tem que falar gripe forte. Né? Que eu tava. Quase não tava comendo esses dias, pessoal, ó, perdi um pouco a barriga, né, ontem, e eu voltei, sabe, pessoal, é, comer um pouquinho, bem pouquinho, sabe, tinha dia que eu não jantava, só chupava limão, laranja, né, pessoal, para fortalecer o sistema imunológico, né, da gente, que deixa a gente fraco, né. Então esses dias aí tava sem, sabe, assim, sem vontade de comer comida, nada. Agora que eu voltei aos poucos, né? Porque eu não tinha paladar, não tinha olfato, não sentia o cheiro da comida, não tinha gosto da comida, tá, pessoal? Agora tá voltando, mas voltando aos poucos, né, pessoal? Devagar, né? Vai levar mais ou menos uns que? Uns 10 dias. Né? Mais ou menos uns 15 dias pra gente se recuperar bem, né? E também, pessoal, eu tô com um pouco de dor nas costas aqui, ó. Nas costas aqui, assim, dói tudo aqui, assim. Mas o resto tá tudo bem, né? É que ela, né, pessoal? A turma fala que fica, né, alguma sequela, mas... Não vai ficar não, né, pessoal? Com fé em Deus, não vai ficar. Com meu paladar já tô recuperando, meu olfato também já tô recuperando, né? Ai, então eu vim fazer esse vidinho pra vocês, falando pra vocês que eu já tô bem mais melhor. Né, pessoal? Penteando aqui meu cabelo, que tá um calor. Eu vou, dar uma roladinha nele. Dá uma roladinha no meu cabelinho. Ai, ai. Então, e aqui tá calor demais. Aqui já cedo aqui, 7 horas, 7 e pouco, já tava suando. Tá bem quente. Então, ó, eu vou enrolar ele aqui assim, pessoal. Porque tá quente demais aqui. Ficar com o cabelo solto. Com esse calor, pelo amor de Deus. Tá até suando aqui já. Já tem até. Suando meu cabelo, pessoal. Continua caindo. E hoje tô feliz porque tô melhorando. Aos poucos mais eu tô melhorando, tá? Pessoal, então, pessoal, eu vim avisar vocês que agora eu já tô bem manejado, tô, vamos se dizer, 90%, né, pessoal? 90%, porque
ainda, vocês sabem, né? Tô recuperando assim uns poucos, paladar, olfato. Ainda tô com um pouco de dor aqui nas minhas costas, aqui, esses dois lados aqui, né? Mas o resto tá tudo bem. Tá, pessoal? Então o vídeo de hoje foi esse, né? Que agora eu vou voltar com meus vídeos mesmo, sabe, pessoal? Que eu fiquei 7 dias sem fazer vídeo pra vocês aí, né? Que eu tava esperando melhorar bem mais bem, né? Tá bom? Talvez mais tarde, se der, eu faço mais outro vídeo pra vocês, tá bom, pessoal? Então, beijo pra vocês. Até o próximo vídeo, se der, não garanto. Mais tarde eu faço mais um vídeo pra vocês. Então, até o próximo vídeo. Deixa seu like, seu, né? Compartilhe com seus amigos, amigas. E vê o anúncio pra me ajudar, tá bom, pessoal? Você vê, ainda tô meio nerdando, meio coisinho, mas tá bom. Tá? Beijo, pessoal!